Agora não dá pra soltar mais a mãe. Bico do balão aí. Seda, 22 metros. Aos 13, peão de 22 de seda, nossos amigos 13 aí, ó, balão de seda aí, 22 metros, hein, bonito balão, hein, aí o balão ficando em pé, da hora, hein. Thank you.
difícil de filmar. Bandeira, né? Vai. Tem que segurar no alto e virar a antena. Marcelo, baixa a boca, baixa aí que tá subindo aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá no guia, tem que saber só o sinal, hein? Vai segurar a antena? Vai, vamos ver dentro, né? Ó, deixa a boca assim, velho. Segura você, Fábio, segura nós dois aqui, que vai virar pra cá. Tá com força? Vou vir pra cá. Tá com força? Então vai embora. Não, ele tá com força porque ele virou pra cá, Fábio. Jogar. Tem força, o balão tá morto. Tem que levar ele mais pra lá, ele vai jogar. Ajuda aí o central aí, o do meio aí, ó. Ó o cabeça central. Marcelo, balança aí, pode jogar. Leva aí. Ó, o Marcelo, na moral. Olha o morro, sobe lá. Só o fala. Manda sair certinho. Só o fala. Vai, Marcelo, é seu, puxa. Balão tá fora do vento aí. Vê se não. Ô, Zaqueu, você tem que ir lá pra baixo, ó. Tá bom aí, agora deixa eu subir. Belo balão, hein? Fala pro Marcelo vir pra cá. Aí, para ser aí, Edu. Aí, ó. Madruga. Lezinho. Vai, Marcelo. Tá show? E aqui tá nas guia. E aí? Tá nas guia, tá subindo. Tá nas guia? Chegou na antena. Ah, tá. Aqui tá começando a estourar. Tô escutando. Tá no alto, apagar. Falou. Deu tudo certo então. Falou. Tchau. Essa cor do rosto, o laranja pegou o sol certinho, o lado certinho, mano. Parece até fluorescente lá, não, né? Não é? Parece. Aí estão liberando a bandeira. Olha, boa. Olha como que ela tá mexendo, parece que é água, né? Puta, não deixa não. Aê! Cara, ainda bem que as árvores ali é pequenininha, hein? Senão ia arrastar em cima das árvores, hein? Vai não? Vai pegar o vento. Vai lamber e vai embora. Vai lamber e vai embora. Não,
vai embora. Varandeiro, vai embora, filho. Ô, amigão. Aê. Agora que ela sentiu o vento lá em cima. Puta, ia lambendo as águas. Agora na hora que a bandeira dá uma virada, se pegar o sol.